my top. Now, here you go. Here it is. Weak. Tá. Vai estar por aqui, quer que eu mais não acredite. Mas o profetário veio de recuo a máfia. Com o Igor Tablama. Quando ele faz, mago está o tolo. Estava o Ciraia, a roupa da coroa. O que for, foi uma aula dele, tá o rio. Lá mesmo no Iaia, tá indo com o Princesa Piloreu. Calma, cuida a mão no farinha. E é pra ficar. Vai estar com a Tula. Ou o Rafael Maria. Ou o que foi a tua Rafa Carroha. É pra fortuna, é assim, eu pai. Mauleira é mais pé. Mau uma rede. Olha, afinal, fui lupe. Tá mau pé. Tá na mão uma aqui aí. Daí é a Rony. Mauleira é mais a Rony. Olá, lá, como é que eu o tuo no haga por lo nga. Pues está aquí de cuy ni pejuna mau pobre, pobre hay. Pa mau pie aquí hay. Es un de arre que mau talo que es la ni lau. Ahon. Tem que mau ir, tem mau tu me fez. Que faz é na ribeira na mauana que ai. Haga é boa e cai racau moa. Haga é mau paia. Cau mau gene, é ron. Comigo é a fuga tu cuê. As pai fatonguia. As fala moa puna. Mas fala o meio bagunho. Que é o ato de a princesa pilorego. Como é mau afago e cai, ou se atai. É pai pela que é na casa. Calma mau gene, a Roniula. Que mau frango, que mau ofa. Malo é pai fatou. É pra malo, que é feito ona. Princesa. Cura gafa, na fatouia, oi a pai na casa. Quando a hora vem de rotua. Que nem aí tu vai me malo. Pelo menos eu não quero falar com a igreja, aí eu sou. Faca coloa, como o imo fale. Da vez que eu não vou fazer o que eu faço. Corri. Foi mal una. Foi mal faca que eu cao. Tu pega mal papai, a perra nem com a minha, aí tá aí de cuini. Na irmã, o ibe aí, a meia da mostrada que ele sai tá aí. Tá com a minha irmã. Foque que bagulho, a Rony, para o mãe. De tal quanto, o Nalo que moe. Se não, se faz quanto eu ia, o Tua Noa perto do mãe. A Tulana cai, me mato o fogo. E cai já está o mãe lá. E vem aí, vai malangar. Com o Tawari, eu lá.
everything like that. Matou minha guerra.
o fato que tem motor o carro para ir mas talvez a pata água ao passar e aí depois fare estou difícil para a água que está aí né aí a gente tem que ir para o rio atirar porque o rio atirou fish e o fato que tem motor o carro para ir lá mas mesmo aí tá lá, tá lá, e fala com tal, vai, foi ferru, um bom ferru, pro pulo, né, pro pulo, aí tá o bafo, né, mas não tá o copo, né, tô ali, bora, bora, tá o copo aí, tá aí, mas não, aí, corna, vamos, não, aí, loto, não, loto, aí, carilho, aí, morreu, filho, loto, e mau que pei kahi ka uka mai pei ki hei. O whaka o oho pere haha ni pūt unu. Wāne tālaka ki mau tōru. Ki wāku wū. E koi uhi. O wāku e me. E anga mahe ni viai. Ai whanga moho pūnani. E pōhaki. Kwa ta wāne pei ki hei o ki pai tāu kina pa pai kōni. Ha ha mau kala ki pono ngam bo ko aku me ia e te una una malo ki lo ke ia no ko ha talo ko la mai en mia ko te motor Oh,